Fala, rapaziada. Snipe Ceará 21 na área, de volta aí, galera. Começando aí nossas caçadas aí. Beleza? Também com a nossa carabina aí, ó. PCP Bima 336. Com o supressorzinho aí que o nosso amigo Mané Vinagre mandou pra gente. Braçadeirazinha da Belic 3D. Luneta Diana 4x16 por 44. Protetorzinho aí de luneta aí. Scope canzinho lateral do nosso amigo Snipe Carcará. Beleza? O chumbo utilizado, galera. Rifle Destroyer. Beleza? E galera, nós vamos dar uma voltinha aí aleatória. Eu consegui pegar um juriti quando eu vim aqui na estrada. Beleza? O que for de bicho aí que aparecer na frente aí e que a gente possa estar consumindo aí, nós estamos fazendo um abate, beleza? E é isso aí, galera. Um forte abraço aí para vocês. Somos aí 22K e 700 e alguns inscritos aí. Estamos já chegando aos 23, graças a vocês aí, graças a Deus. E é isso aí, galera. Bora pra caçada. Chama, menino.
Aí, galera, aí, ó. Duas pés roxas e duas pés vermelhos. Bimazinho aí não tá brincando de serviço, não. Deixa o like, galera. Deixa o like aí que essa caçada merece, viu? E bora pra frente. Vou dar uma subidinha aqui na mata. Se der certo pegar mais alguma coisa, eu tô mostrando pra vocês. Cuida, galera. Tá aí, galera. Resultadozinho da nossa caçada de hoje aí, ó. Uma belíssima caçada aí pra nós aí, ó. É, três pés roxos, duas pés vermelhos e uma juriti e um carão. Bela caçada aí pra nós aí, galera. Essa daí é pra vocês que estavam com saudade aí de nossos conteúdos aí, beleza? E é isso aí, galera. Só lembrando que pra quem não foi inscrito, galera, se inscreve, não custa nada, beleza? Deixa o like. Beleza? E é isso aí. Só tenho a agradecer, beleza? E é isso aí, galera. O frito aqui tá garantido. Final de semana, viu? Amanhã nós faz um farofão. Cuida, menino. Bimazinha não brincou, não, viu? E é isso aí, galera. Um forte abraço aí pra todos aí. E até a próxima aventura, se Deus quiser.